relação à insatisfação, obviamente que eu estou insatisfeito, porque perder um jogador como o Mateus, se eu não estivesse insatisfeito, é porque alguma coisa se passaria comigo. Em relação à azia, o Mister Sérgio Conceição, mesmo sendo campeão e ganhando os títulos, está sempre muito mais azeado que eu. Temos personalidades diferentes, obviamente que não estou contente, é um jogador que nos faz muita falta, não contava perdê-lo. Obviamente que nós não vamos gastar o dinheiro do Mateus, porque o Mateus foi vendido para fazer face a coisas básicas do clube, e foi essa a ideia que me transmitiram, portanto não vamos ser nós a estragar esse conforto financeiro à direção. Portanto, não vamos estar a fazer grandes mudanças na equipa. É difícil contratar nesta altura, os clubes não querem perder. Eu sei desde o primeiro momento que o Mateus poderia sair e a vontade da direção era tirar o Mateus. Nós fizemos o máximo para mantê-lo, depois passámos para um plano B em que tentamos vender toda a gente, o Tabata, todos os jogadores, para manter os nossos melhores. Apareceu outra vez esta proposta aliciante e a direção faz as suas escolhas. Eu sou empregado do clube e nessas coisas eu não controlo. Portanto, foi aliciante, é um conforto muito grande para o clube em termos financeiros, para todos os departamentos, para tudo. Foi isso que me foi explicado, e nós arranjaremos soluções, como temos vindo a arranjar. Em relação à semana foi preparada sem o Mateus, portanto aí já não tínhamos o Mateus, já sabíamos disso. O negócio foi concluído na segunda-feira, nós só começámos na terça, portanto nesse aspecto foi fácil começar a preparar as dinâmicas. A dinâmica da equipa não muda muito, vai mudar algumas características. O jogador que jogar no lugar do Mateus não consegue fazer aquilo que o Mateus faz, e portanto nós alteramos um bocadinho, o que nos dá outras nuances, o que nos ajuda a crescer como treinadores e o que ajuda a equipa a encontrar outros caminhos para chegar ao objetivo, que é vencer jogos. De certeza que não muda muito na abordagem do Porto, mas vamos guardar as características do jogador que vai fazer o papel do Mateus para a hora do jogo. Temos vários jogadores que podem jogar lá, o Pote pode jogar lá, o Morita pode jogar lá, o Mateus Fernandes pode jogar lá, e portanto vamos ver. Temos uma ideia, alguém vai estar lá e portanto vai estar preparado para ajudar a equipa a vencer o jogo.